Este versículo é para você, não pule. Este é um momento de quietude. Justamente aqui Deus se revela. Salmo 4610. Seja quieto e saiba que eu sou Deus. Deus está perto dos quebrantados de coração, oferecendo consolo. Salmo 3418. O Senhor está perto dos quebrantados de coração. Com Deus todas as coisas são possíveis. Acredite na sua força. Mateus 1926. Com Deus tudo. Nunca perca a esperança. Deus não terminou com você. Sua história ainda está sendo escrita.